2 a 0. Apita! Péricles Bassols. Fim de papo, uma virada incrível do Internacional, com todo o drama do Mantuan, recebendo apoio agora do Paulo Roberto. A imagem da solidariedade, né, no fim de jogo, um grande jogo de futebol aqui no Premier, e a virada já nos acréscimos, nos pés do Rossi. A gente está vendo também o Osmar Loz dando apoio. Olha que legal, até os jogadores do Inter, né? O Edenilson, o Patrick aparecendo por ali, aplaudindo o garoto, apenas 20 anos, Mantuan. É claro, né? Não vai se perdoar tão cedo por essa falha na defesa. Mas é a sétima rodada, o Mantuan está recém chegando no time principal. E é o Pedro Henrique que está abraçando. O Pedro Henrique passou por situação semelhante, ele cometeu um erro também. Foi abraçado por jogadores. Interessante, Serginho,